E aí, para onde vocês estão indo amanhã? Quem vai falar? Eu. Tá. Vai comprar roupa nem pra minha filha, muito menos pra mim. Oi, desculpa incomodar, mas você sabe onde é que fica o salão B? Nessas últimas ceninhas, eu fiz a prova pra Caixa, pro concurso da Caixa, que foi ontem, domingo, dia 26 de maio. E eu não cheguei a comentar nada sobre a prova do concurso aqui, porque não era muito foco, era mais vestibular, eu também nem tinha pretensão de fazer essa prova. Mas eu acabei fazendo, pela ser uma ótima oportunidade de ter uma renda, ajudar na faculdade, né, quando eu entrar e tudo mais. E por isso que não teve também vídeo essa semana, porque eu fiquei focada totalmente só em fazer provas, né, antigas da Sesgran Rio e tudo mais. E eu fiz a prova ontem, o resultado só sai em agosto. E vamos ver no que deu, né? Mais nada, porque eu tenho coisa pra falar ainda da semana passada. Semana passada eu também tentei comprar o ingresso do Rock in Rio, gente. Mas aquele ticketzinho, quem sabe quem conhece o site do Ticketmaster sabe que aquele ticketzinho ele vai andando quando você tá na fila virtual, né? O de todo mundo andava, menos o meu. E eu sempre tive sorte pra comprar ingresso. Eu sempre conseguia a pista premium primeiro. E, pô, o Rock in Rio eu comprei no Rock in Rio Card, a última edição. E dessa vez eu não consegui nem no Card, nem no normal. Esgotou todo mundo. Minhas amigas todas conseguiram e eu não consegui. Entendeu? Então, assim, quem tiver ingresso vendendo pro dia 22, eu estaria interessada. Só deixar aqui, ó, nos comentários. Tô brincando, mas assim, se alguém conhecer, alguém tiver vendendo pro dia 22, seria ótimo, porque eu queria muito ver o Akon, o Yu, o Shawn Mendes, né, a Mariah Carey e tudo mais. Mas, enfim, sem ser esse domingo próximo, é a prova da UERJ, né, e não deu tempo nem de descansar entre uma prova e outra, eu já vou fazer outra prova. Eu tenho que terminar essa semana, eu pretendo terminar de ler o livro da UERJ e fazer só a revisão pra semana que vem ficar só fazendo exercício. Exercício, exercício, exercício pra ir pra prova já bem treinada, porque a minha pretensão é tirar um conceito bom pra eu não ter que fazer a próxima prova, entendeu? Porque se tem uma coisa que a gente gasta dinheiro e a gente não vê é inscrição, é taxa de inscrição de vestibular, gente. R$90 praticamente por vestibular não dá. A última coisa que eu ia falar é uma dica que me ajuda muito em dia de prova, que é sempre fazer uma folha assim, olha, de papel ofício, acho que é o nome desse papel aqui, A4, né? Também não sei se é A4, gente. Eu acho que é A4, mas enfim. Com informações que você talvez precise pra prova, tipo, aqui tem fórmula de matemática, aqui são possíveis repertórios que eu anotei pra fazer redação, que me ajudou, inclusive. Então, assim, é uma dica, tipo, você vai lendo assim no caminho, sem muito compromisso e tudo mais. Só pra caso aconteça de, né, acabe caindo alguma coisa nesse papel aqui, você já tenha fresco na memória. Thank you.
nos imobilize. Bobby? Yes? Great. Necessito nuestro hojas grandes. Oh, right. Yeah, I thought it'd be a variation on a pectelar. Coloquei o capuz porque meu cabelo está horrível. Mas, não sei se vocês conseguiram perceber, mas eu tenho um problema de estudar linearmente. Eu não consigo sentar às 3 horas e só levantar às 5. Não, eu preciso sentar às 3 horas, levantar às 3 e meia, levantar depois de novo, voltar a estudar, voltar a levantar de novo às 4. Eu preciso ver alguma coisa, entendeu? Às vezes, eu não é necessariamente pegar o telefone, mas às vezes eu preciso pesquisar alguma coisa, entendeu? Ver o que tá acontecendo, porque eu não consigo focar direto. E agora que eu tava fazendo a prova, eu parei acabei a parte de matemática e peguei a apostila da FUVEST, né? A prova que eu me iludi achando que eu iria fazer no 2022. Ainda bem que eu não fiz pra não me prestar essa humilhação. Tô brincando. Se eu tivesse estudado mesmo, eu acho que eu conseguiria. Mas eu não estudei o suficiente para a dificuldade que é essa prova. Por isso, eu decidi nem perder o meu tempo e nem o meu dinheiro me inscrevendo para essa prova. Mas eu usei ela muito pouco ano passado para treinar para as discursivas da UERJ. E esse ano eu pretendo usar ela mais. E assim que passar a prova de domingo, se eu tirar um bom conceito, eu já vou começar a focar nas discursivas, porque eu foquei tarde demais ano passado e eu acho que isso... Eu acho, não tenho certeza, né, que isso acabou atrapalhando a minha nota um pouco. Eu já tinha lido alguns capítulos, só que pensei que estivesse gravando, mas não tava. E agora faltam só 97%, no caso, né, pra acabar o livro. Eu fui ler o livro jantando, pensando que faltava mais, mas acabava no 96%. Não tem mais nada. E terminou com essa frase muito boa. E no vídeo de hoje eu vou contar pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.